Boa noite, eu sou Paulo Júnior e todas as terças-feiras, a partir das 22 horas, estarei com você aqui no programa Contrapartida, da TV Babitonga. Vamos mostrar as ações sociais de empresas e entidades de Joinville. O nosso programa de estreia é sobre a Associação de Amigos do Autista, a AMA, que no último dia 23 de maio completou 25 anos de existência. No programa de hoje, vamos saber um pouco mais sobre o autismo e conhecer o trabalho desenvolvido pela AMA. Quando o filho Matheus estava com 1 ano, Dona Maria começou a notar um comportamento diferente nele. O Matheus nasceu normal, foi uma gravidez tranquila. E naquele período da fala, né, foi que chamou muita atenção da família minha, porque ele não falava nada, não chamava mamãe, não chamava papai. E também frequentava a creche, né? Ele também tinha um problema também na alimentação, que também chamava muita atenção dos profissionais. 2 anos diante, a creche começou a perceber nele que ele tinha um afastamento, né? Não se envolvia com as outras crianças. Ele também, a alimentação estava piorando, né? Porque ele não comia, ele não mastigava ainda com 2 anos, nada. Só queria tomar líquido e coisas, né, pastosas. A partir daí, ela procurou um neurologista. Né, a ressonância deu normal. Aí o neuro falou para mim: olha, mãe, você já ouviu falar de autismo? Então, o seu filho, ele tem autismo. O autismo, ele é um transtorno do desenvolvimento. O que, que isso significa? Que pessoas com autismo têm um transtorno neurobiológico e que apresentam comportamentos que indicam alteração no desenvolvimento de principalmente 3 áreas, que é a área da interação social, a área da linguagem e a área do desenvolvimento da imaginação. Então a gente vai observar que são pessoas que têm prejuízo na capacidade de interagir socialmente, prejuízo no uso da fala, da linguagem verbal e não verbal, como se espera em pessoas, e na capacidade da imaginação, de modo que eles passam a apresentar com grande frequência comportamentos repetitivos. O diagnóstico de autismo foi realizado quando Matheus tinha 3 anos. O próprio neurologista o encaminhou à Associação de Amigos do Autista, a AMA. A AMA abriu as portas assim para ele e para mim, assim, foi a coisa mais maravilhosa que aconteceu na minha vida, né? E quando ele chegou aqui, né, que ele começou, foi difícil, entendeu? Muito difícil, porque ele não queria ficar, ele tinha aquela coisa de ficar muito em casa, de não querer sair, de se isolar. E a AMA, o trabalho da AMA foi dia após dia, incentivando ele a se relacionar com outras crianças, né? Como também na parte de alimentação, né? Com a psicóloga também, né? Com a terapeuta ocupacional em grupos, em equipe. E o Matheus foi desenvolvendo, né? O Matheus, ele mastigou assim que ele entrou na AMA. Ele mastigou o primeiro pedaço de pão, né? Foi uma alegria para mim. E os trabalhos da AMA, dia após dia, para interagir com a parte social. Então, eu estou muito feliz, né, dia após dia, com esse trabalho que eles fazem com os filhos, com nossos filhos, que as mães também que frequentam a AMA. Hoje, Matheus está com 5 anos e frequenta a AMA há 2. A mãe destaca algumas mudanças no comportamento do filho. Ele mudou muito nessa parte, né? Principalmente na alimentação, ele aprendeu a mastigar e tudo, e dia após dia ele está desenvolvendo. Mas a parte emocional com a família, é incrível como ele mudou. Porque era como se ele não tivesse família. Ele estava dentro da casa dele e ele não para ele não fazia diferença. Né, ali quem estava, a família, tio, tia, e assim, ele abraça todo mundo, ele tá carinhoso, ele presta muita atenção, assim, né, ele senta para comer, ele não sentava. Música.
Nós estamos aqui com a Leila, ela é gestora administrativa da AMA e vai nos contar um pouco sobre a instituição. Leila, eu gostaria que a senhora fizesse um resgate histórico para nós da AMA. Boa tarde. A AMA ela foi fundada em 24 de maio de 88, então, portanto, no mês passado ela completou 25 anos. E a AMA surgiu num consultório psicológico, numa conversa de três mães, três famílias que levavam seus filhos para fazer um atendimento psicológico. E elas estavam procurando uma alternativa, uma escola, alguma coisa que pudesse proporcionar algo mais para os filhos delas. E foram entrar em contato com a AMA de São Paulo, que é a AMA mais antiga do Brasil, que esse ano fez 30 anos, e fundaram a AMA na Eusébio de Queiroz. Em 1996, com a ajuda de parceiros, de empresários da cidade, eles construíram a sede aqui onde está hoje. O terreno até hoje ele é doado pela prefeitura, nós temos um termo de permissão de uso do terreno, né? Mas toda a infraestrutura ela foi feita por meio de doação de empresários. Que atividades estão sendo feitas esse ano para comemorar os 25 anos da AMA? A AMA ela comemorou 25 anos no dia 24 de maio, mas nós estávamos já com eventos desde o início do ano. No dia 16 de março, nós fizemos o primeiro bazar com risoto, fizemos a caminhada, que teve grande repercussão na cidade. No mês de abril, fizemos uma exposição no Shopping Miller, divulgando o que é o autismo. E também fizemos, no dia 22 de maio, o primeiro encontro das AMAs de Santa Catarina, porque a AMA de Joinville é a AMA mais antiga do estado, né? A primeira. Hoje nós temos 10 AMAs no estado. E nessa oportunidade, no Encontro das AMAs, foi aprovado o Estatuto da Federação Catarinense das AMAs de Santa Catarina, a ASCA, Associação Catarinense das AMAs de Santa Catarina. E no dia 22 também tivemos a abertura do primeiro Seminário Catarinense de Autismo, que tivemos 400 pessoas inscritas. Teve grande repercussão no estado, e bem como até no país, porque tivemos pessoas de São Paulo, do Paraná, de vários estados também que prestigiaram o nosso evento. E no dia 24 à noite, que foi o dia do aniversário, nós fechamos com o jantar dançante em comemoração também aos 25 anos. E ainda não paramos, né? Então, temos vários projetos ainda que ainda estão para ser definidos, mas a gente está trabalhando porque acho que é um ano de comemorações. E no próximo bloco tem mais AMA. Não saia daí!